dê um pouco de atenção. Quero abrir meu coração e me contar do meu fracasso. Amo demais uma mulher que agora diz que não me quer, que sente amor em outros braços. Mas ela pode ter defeitos, suspirar em outros beijos, ter prazer em outros braços. Mas amor sei, ela não tem. Amar como eu, ninguém. Eis aí o meu fracasso. Maestro Israel nos teclados. Alô, galera do Botequim, meu irmão Ronaldão de Sá, a turma da Meio Norte, um forte abraço. Mas ela pode ter defeitos, suspirar em outros beijos, ter prazer em outros braços. Mas amor sei, ela não tem. Amar como eu, ninguém. Eis aí o meu fracasso. Mas ela pode ter desejos, suspirar em outros beijos, ter prazer em outros braços. Mas amor sei que ela não tem. Amar como eu, ninguém. Eis aí o meu fracasso. Marcelo Ferreira, de Campo Maior, na quarentena, direto pra turma do Botequim, Meio Norte.